Vamos olhar mais para essas pessoas, principalmente para quem precisa tanto das estradas. Olha, dá uma olhada nessa notícia. A Polícia Militar foi chamada na zona rural de Ribeirão Vermelho. Sabe por quê? Olha, Vamos olhar mais para essas pessoas, principalmente para quem precisa tanto das estradas. Olha, dá uma olhada nessa notícia. A Polícia Militar foi chamada na zona rural de Ribeirão Vermelho. Sabe por quê? Olha,